Dando continuidade aqui no vídeo, a gente consegue aqui observar, a gente está na suspensão do veículo, a gente vai fazer um teste aqui na caixa da direção. A gente já consegue observar aqui que os pivôs já se encontra com vazamento e com folga, né? Aqui a gente vai observar no vídeo aí, evidenciando o ruído. Segura o celular, por favor. Ó. Pode filmar mais próximo aqui da caixa, né? Filmando por aqui por dentro, você consegue vir por aqui. Ó, a gente já consegue evidenciar o ruído da caixa. Isso é quando passa em pisos regulares, né, ou paralelepípedo. Necessário ou reparação ou substituição da caixa de direção.